Fala pessoal, tudo bem? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal, que é o Dr. Sandro Gonçalves falando sobre o 14º salário para aposentados e pensionistas com você. Hoje a gente vai fazer uma coisa um tanto quanto diferente. O relator da proposta, grande amigo, deputado Ricardo Silva, fez ontem uma live falando sobre o relatório que foi devolvido e teceu alguns comentários sobre o 14º. E o que a gente vai fazer hoje é assistir a live aqui juntos. E vamos fazer um react aqui, vamos fazer alguns comentários. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí para sempre estar informado, está brigando pelos seus direitos, está lutando pelos seus direitos. Eu sei que não é uma luta fácil, mas desistir não temos a possibilidade. A gente vai lutar até o final, porque só assim a democracia se exerce. Então, vamos assistir aqui em conjunto e olha só, a gente está mudando algumas coisas aqui. A gente vai estar assistindo agora, fazendo uma reação aqui ao vídeo do Ricardo Silva aqui. E a gente vai tecendo alguns comentários. Bora lá, pessoal. Vou colocar aqui para a gente assistir. Essa semana é decisiva para a votação do 14º salário para aposentados e pensionistas do INSS. Aqui quem fala é Ricardo Silva, deputado federal e relator do projeto na Comissão de Constituição e Justiça. Isso aí, pessoal. Vamos lembrar o seguinte. Ele é o relator do projeto. E o relator do projeto, ele tem a função, o papel de defender o relatório, tá? Ou acusar. Então, ele faz um papel de advogado. Se ele fosse um cara contra o 14º, podia esquecer, já tinha perdido, ele ia ser contrário. Imagina se é um Ricardo Barros da vida. Imagina se é um Thiago Mitrô da vida, que é o cara do relatório. Então, aí já empetecava tudo, né? Vamos falar assim, né? Já empetecava tudo, a gente já tava em maus lençóis. Mas a vantagem é que, sendo o Ricardo Silva, ele está fazendo a defesa desse projeto. E aqui ele vai trazer maiores esclarecimentos aí, tá? Vamos continuar acompanhando. Eu estou aqui junto com meu pai, com Rafael Silva, deputado estadual por São Paulo. E vocês vão entender o porquê que meu pai, fiz questão de chamá-lo do meu lado agora, pai. Eu perdi a visão, Ricardo, 35 anos atrás. Continuei acreditando na força interior que todos nós possuímos. Fui eleito 2 vezes vereador em Ribeirão Preto, estou no 7º mandato de deputado estadual. Muita gente não acreditava. Um cego vai se eleger? Pois é, eu acreditei nessa luz interior que nós temos. E quero que você acredite, quero que você lute, quero que você compartilhe essa live, quero que você participe com seus amigos, com todo mundo, forçando os deputados para que essa votação seja uma realidade. Vamos lá, pessoal. Eu queria que vocês prestassem atenção nesse trecho aqui, que eu acho muito importante. As pessoas costumam dizer a vocês que vocês não têm capacidade. O Rafael Silva tem problemas visuais, é um cego, né? Como ele disse, é cego. E muitas pessoas vão dizer que um cego é inválido, um cego não tem mais valor para a política, para a economia, para o nosso Brasil. E a prova é essa aí. Então você não desanime de lutar nunca. Isso aí é um exemplo de vida que a gente tem que seguir. Esse é um exemplo que eu te garanto que o povo brasileiro deveria seguir, tá? Vamos continuar assistindo aqui. Bora lá. Isso, pessoal. Eu abri já com meu pai do meu lado, que é meu exemplo de vida, para dizer para você. O relatório eu reapresentei agora. Apresentei uma primeira vez, tive que reapresentá-lo e essa semana é decisiva para a votação do 14º. Eu vou explicar para vocês, para quem está entrando agora. Significa que, se a gente conseguir votar esse projeto e se ele for aprovado na Câmara, na CCJ, acabou. Nós vencemos. Aí vai para o Senado, finaliza o trâmite na Câmara Federal. O que é que diz o projeto? É, na verdade, um auxílio emergencial para a pessoa idosa. Um auxílio que essas pessoas não tiveram na pandemia. E esse projeto, ele é constitucional por quê? Porque nós apresentamos a fonte de custeio. É isso. Mande essa live para os 4 cantos do Brasil. Eu vou precisar muito de vocês agora. Repito, quem está falando é o relator do projeto na Comissão de Constituição e Justiça, que é a última comissão da Câmara para votar. A partir daí, vencemos. Então é isso, pessoal. O exemplo do meu pai me fez acreditar desde o início que a gente pode vencer. Imagine só, meu pai, ele é formado em filosofia, um homem estudioso,
pós-graduado em sociologia, trabalhou por muitos anos no Banco do Brasil. E quando ele tinha 40 anos de idade, eu tinha um aninho apenas, ele perdeu a visão. Mas ele nunca deixou de acreditar. Então eu peço para vocês compartilhem, acreditem, porque esse projeto existe, esse projeto mostra de onde vem o dinheiro, que é de algumas reanálises de isenções tributárias. Não estamos tirando nada do governo, então não tem esse papo de que vai quebrar o governo se pagar um auxílio para o aposentado. Aliás, é colocar a pessoa idosa como centro das atenções. Vamos lá, vamos lembrar algumas coisas aqui, só para a gente ter em mente aqui. Muitas pessoas dizem que o 14º vai quebrar o governo, que é muito dinheiro. Não é nada disso, não é nada disso. A gente viu aqui o escárnio com o dinheiro público. E todo dia eu estou trazendo vídeos para vocês aqui, para vocês vendo o dinheiro escoar pelo ralo o tempo todo. E dizem sempre que não tem dinheiro. Não é nada disso. Vocês sabem muito bem que dinheiro tem, não tem boa vontade para pagar. E como o Ricardo disse ali, se você acredita, compartilhe essa live que é muito importante. Vamos lá. Quando eu assumi como deputado federal, muita gente não acreditava. Primeiro que eu podia chegar lá, meu pai é cego. Meu exemplo de vida está aqui, deputado estadual no mandato por São Paulo, agora eu sou deputado federal, um homem cego, formou seu filho. Eu sou formado em direito, com o esforço desse homem e meu. Eu sempre acreditei, eu estou com esse tema aí, não é à toa não, gente. Falava com o doutor Sandro Lúcio Gonçalves, advogado em Minas, que está lutando pelas redes sociais. Falava com o Milton D'Antunes, também lutador pelas redes sociais, com Felipe Brito, com João Adolfo, com todos eles, que nós podemos vencer. E Deus colocou isso no meu caminho. E a gente não vai deixar nunca. E digo a você, meu pai, Rafael Silva, grande deputado estadual, essa luta é minha, essa luta é sua, essa luta é do povo brasileiro. Não é, pai? Eu acreditei. Apesar de ter perdido totalmente a visão, eu fui eleito 9 vezes, 2 vezes vereador e 7 vezes deputado. Por quê? Porque eu entendo que nós temos uma força interior e quando nós acreditamos, nós vencemos. Compartilhe essa matéria para que realmente possamos ter a força necessária para a vitória. Vai precisar de vocês também, porque o projeto está na CJ. Eu vou nessa semana, porque ela é decisiva. Porque o relatório pronto, reapresentado, nós vamos falar, eu vou falar pessoalmente com o deputado Arthur Maia, que é o presidente da Comissão de Constituição e Justiça, para pautar esse projeto. Só falta pautar. E aquele deputado que for contra, que tenha coragem de mostrar o seu voto contra, que tenha coragem de mostrar, porque muitos estão comentando o projeto sem ler. Ah, o projeto vai trazer custo para o governo? Mentira! A gente está dizendo que quem vai pagar essa conta é quem não paga imposto. Por exemplo, banqueiros. É isso, é botar quem ganha bilhões para pagar a conta. E na pandemia os aposentados não ganharam nada, não ganharam nada. Nós temos outras lutas, pai, do FGTS, liberação dos R$1.000 que nós conseguimos, o fim da prova de vida, outra luta para o BPC, para quem recebe benefício de prestação continuada, que não tem nem direito a 13º. Eu acho isso um crime. O BPC é um benefício assistencial que a pessoa não ganha nem 13º, gente. Tem projeto meu, de minha autoria também, para ampliar isso. Eu estou na Câmara Federal, pessoal, faz 2 anos apenas, e confio muito na força interior que nós temos, força de Deus, e quero dizer para vocês, continuem cobrando, marquem aqui seu deputado, me conte a cidade de que você está vendo aí, assistindo essa live, me mande de onde você está assistindo, marque o seu deputado, quem você votou no seu estado aí, se é no norte do país, nordeste, sul, no sudeste, centro-oeste, pode mandar sua mensagem, faça isso aqui, correu os 4 cantos do Brasil. Semana decisiva. Podemos pautar o 14º salário. Essa decisão está nas mãos agora do presidente da Comissão de Constituição e Justiça. É isso. O que nós queremos é justiça para quem recebe muito pouco nesse país ou quase nada. E esse projeto não é contra um governo. Esse projeto não diz respeito à política partidária, à política ideológica, nada disso. É um projeto que é do povo brasileiro. E a sua participação é fundamental. Grande Rafa, meu pai, obrigado. Viu? Ricardo, você lutou pela antecipação maior do 13º dos aposentados. E vencemos. E pela liberação de parte do fundo de garantia. Você venceu com a sua luta, nós vencemos. Agora falta essa vitória que será maior, que será o 14º para o aposentado brasileiro. É necessária essa aprovação.
Gente, manda essa live para os quatro cantos do Brasil. Quem chegou agora, pegue do início. Servidores públicos também merecem respeito. Sei que tem muita gente que está acompanhando a questão da margem de 5%, que o governo não incluiu os servidores. Tem emenda de minha autoria também neste aspecto. Vamos lutando juntos. Um abraço a todos. Fiquem com Deus. Rumo à vitória. Antônio Furtado, deputado no Rio de Janeiro, grande amigo, tamo junto também. Pompeu de Matos, no Sul, o Fábio, o Tidieri, tanta gente unida, o André Janones em Minas, todo mundo unido. Agora estamos formando a bancada do aposentado para ter mais força e a gente vai pautar essa matéria, se Deus quiser. Mande aqui sua cidade, cobre o seu deputado para que vote, para que paute esse projeto. Agora vamos falar com o presidente da comissão, o Arthur Maia, para que isso aconteça. Fiquem todos com Deus. Valeu, valeu, pai. Um abraço, parabéns, Thiago. Valeu, gente. Tamo junto aí. É isso aí, pessoal. Se você acredita, compartilha essa live. Marca o seu deputado aqui, que a gente não tem medo de enfrentar os deputados e dizer... Olha, eu quero saber como você vota. Porque o povo tem obrigação de saber como você vota. O aposentado não é bobo mais. Compartilha aí, manda para todos aí, para que eles saibam que a gente está lutando. Abraço.